gente, eu tô apaixonada. Olha só, pessoal, que sabão maravilhoso, gente. Eu vou usar aqui uma barrinha de sabão caseiro, que esse aqui foi aquele que eu fiz aqui no canal, vou deixar linkado aí pra vocês. Aqui eu tenho aproximadamente, pessoal, umas 100 gramas de sabão, tá? Sabão caseiro. Aqui eu tenho 30 gramas de sal amoníaco. Mas se você, a maioria de vocês diz, ai, Elisângela, eu não tenho sal amoníaco, não sei onde comprar, não encontrei. Você pode usar 2 ou 3 colheres de amônia. Amônia vem de qualquer supermercado, aquela líquida mesmo, tá, gente? Então, aqui eu vou usar o sal amoníaco, mas no caso você não ter, coloque a mesma quantidade de amônia, tá? E aqui a gente vai deixar até de manhã, tá, gente? Coloquei uns 2 litros de água, ok? E é só isso, gente. Vamos aguardar. Vamos ver aqui como é que tá o nosso sabão aqui. Olha como é que ele tá, pessoal. Eu botei 2 litros de água somente, tá? Mais nada. E ele já tá assim, gente. Aí, ó. Sabão para uso geral. Aí aqui, o que que você vai colocar? A única coisa que você vai colocar aqui é o sal amoníaco, tá? Ou amônia. Novamente, eu volto a dizer. Sal amoníaco ou amônia. Amoníaco por quê, gente? Já falei aqui que o amoníaco, ele é muito utilizado em produtos industrializados para uso geral, para limpeza geral, ok? Então, esses gruminhos que você tá vendo ali pelo meio, ó, é da semente da goiaba, porque esse sabão aqui era daquele da goiaba, né? Então, aqui, pessoal, é só coar. Se quiser deixar nessa consistência, você deixa, ó. Tá? Vamos coar agora, colocar aqui o sal amoníaco aqui no processo final, tá, gente? Depois que já tá nessa consistência, eu coloquei à noite, já tem aqui na faixa de 8 horas. Eu vim aqui umas 3 vezes pra mexer, tá? Já tem vários vídeos no YouTube com essa receita, tá, pessoal? Desde o ano passado, então esse aqui não é uma criação minha. Tá? Tô deixando bem claro pra vocês, pra depois dizer, ah, ela disse que é a criação dela e não é. Não, não é, gente, não é mesmo. Isso aqui eu já vi em vários canais, desde o ano passado. Então, é super fácil esse sabão, dá pra lavar roupa, lavar louça, dá pra uso geral de limpeza, de canil, de casa, pra tudo você pode usar esse sabão, ele espuma bastante, tá? Então, como eu sempre digo, eu prefiro, gente, eu prefiro 1000 vezes fazer sabão em barra, tá? Fazer as minhas barrinhas e depois fazer esse processo. Porque nem todo mundo acerta fazer diretamente aquele líquido. Já teve muitas inscritas que vieram pedir socorro aqui pra mim, lá no e-mail, que fizeram de outro canal. Porque tem milhares de canais no YouTube que fizeram esse sabão líquido, né? E nem todo mundo acerta mesmo. Então, tem muitas pessoas que vêm no e-mail pra mim pedir ajuda como consertar. E nem sempre, gente, dá pra consertar um sabão que foi feito diretamente líquido, tá? Então, nem sempre dá pra consertar, dá pra salvar. E assim, você fazendo as barrinhas, assim, ó. Não tem erro, gente. É só pegar a barrinha, deixar na água aí 8 horas e vai mexendo. Até ficar, ó, esse mingau. Então, eu vou botar agora o sal amoníaco, tá? E vou colocar aqui uma cozinha, que eu gosto sempre de deixar aquela cozinha nos meus produtos, tá? Então, esse aqui é um sabão para uso geral, ok? Se você gostou dessa ideia, gente, compartilha nas suas redes sociais,
Tá? Deixa o seu like, seu joinha, seu comentário. Excelente relacionado à limpeza e à umidade. Como eu tenho aqui várias receitas usando amoníaco em amaciante, em sabão para lavar roupa. E eu sempre falo aqui para vocês, né? Então é isso aí. Vamos agora aqui coar, engarrafar e eu vou colocar uma cozinha aqui no meu sabão maravilhoso. Aqui eu tenho, pessoal, um pacote de sal amoníaco, tá? Olha só o preço, gente. Isso é baratinho. R$1,29. Aqui nesse pacote ele vem 40 gramas. Eu vou usar ele todo para essa quantidade, porque eu quero para limpeza geral, a limpeza do ambiente ali, onde as minhas cachorrinhas elas ficam. Então, assim, ajuda muito na limpeza de banheiro, onde tem xixi de cachorro. Eu já tenho um detergente aqui no canal, um desinfetante aqui no canal, que fala sobre o sal amoníaco em sabão para lavar ambiente, para eliminar odor, xixi de cachorro, cheiro de cigarro no ambiente, tá? Então, o sal amoníaco ele é muito bom para isso, para tirar aquelas crosta amarelada, tá, gente? Então, vou usar o pacotinho todo, porque eu quero que ele fique bem potencializado. Eu quero que ele fique bem forte, tá? E assim, eu sempre digo assim: você é bom você se proteger, porque o sal amoníaco, a amônia, eles têm um cheiro forte, né, pessoal? Eles têm um cheiro forte, então, assim, é sempre bom a pessoa usar máscara para se proteger, né? Para não respirar esse vapor, ainda mais se você tem asma, o problema é respiratório, é sempre bom. Ou se tiver algum tipo de alergia também, é bom que não use, tá? Então, aqui, ó, só misturar agora, tá, gente? Isso aqui já engrossou o que deu para engrossar, e não engrossa mais que isso, tá, gente? Fica nessa consistência aqui mesmo, ok? Ele não engrossa mais que isso, não. Fica nessa consistência, seu sabão. Na quantidade que eu fiz aqui, tá bom? Agora eu vou colocar aqui uma cozinha. Que eu sempre gosto de, de dar uma cozinha nos produtos que eu faço, ok? Bem, gente, eu sempre digo assim: se você for quiser usar um corante para dar cor no seu sabão, mais apropriado, né? É o corante para sabão mesmo, tá? Então, assim, se você for fazer para comercializar, é bom que você compre um corante para sabão. Eles não são caros, tá, gente? Mas se você quiser deixar com o mesmo normal de sabão, cozinha para vocês, que é para mostrar para vocês como é que fica a consistência, que dá para ver melhor colocando uma cor, né? Olha, então ficou nessa consistência, tá, pessoal? Coloquei aqui um pigmento verde. Então agora vamos coar ali, relembrando que esse sabão aqui é para uso geral, tá? Esse corante que eu uso aqui ele não mancha. Então é para uso geral. Você pode usar para lavar roupa, lavar louça, lavar canil, lavar tudo, tudo, gente. Você pode usar. E ele rende muito, pessoal, muito, muito mesmo, tá? E você gasta pouquíssimo. Gente, a gente está gastando de R$1,50 a R$2 uma garrafinha de detergente, não é? Se for sabão para lavar roupa, meu Deus, é 5, 7, 8, até R$10, depende do sabão. Então, muitas vezes a gente fazendo nosso próprio produtinho em casa, ele sai muito mais barato, gente. Sabe? Eu nem digo 100 vezes mais barato, mas de muito mais barato que isso, entendeu? Então, eu sempre digo assim: se você não consegue fazer ainda sabão caseiro ou não faz, procura alguém que venda, né? Que você sinta segurança naquele sabão caseiro também, porque não é qualquer sabão caseiro que vende por aí, tem que tomar muito cuidado com isso, tá? Então, esse aqui é feito com sabão caseiro. Se você quiser outras receitinhas, nós temos aqui no canal, tá? Outras receitinhas que não é feito com sabão caseiro, é feito com sabão mesmo da IP, industrializado, tipo esse aqui, ó, glicerinado, tá? Temos outra receitinha feita no canal com esse tipo de sabão.
Então, vou deixar linkado aí no final do vídeo para você ir lá, se não tiver sabão caseiro, e fazer. Mas, gente, eu tô apaixonada por esse sabão. Ele é maravilhoso, maravilhoso mesmo. E agora nós vamos colocar nessas garrafas aqui, vamos coar, né? Tem aquelas sementinhas ainda da goiaba, que esse meu sabão era aquele de goiaba. E vamos coar aqui nas garrafinhas, vamos ver quantos litros nós temos aqui. Gente, olha quanta espuma tem esse sabão, pelo amor de Deus, né? Se alguém falar que não espuma, olha, não, não acredito. Olha só a quantidade de espuma, gente, que tem isso. Só de encher daqui a garrafa, né? Olha só a quantidade. Isso espuma muito, tá, pessoal? Fica tranquilo, porque espuma ele causa demais. Apesar que espuma, já cansei de falar isso, que não ajuda a limpeza em nada, né? Só atrapalha muitas vezes, mas se quer espuma, tá aí, é muita espuma. E vamos aqui, como eu tô com o celular, nós vamos aqui acabar de encher aqui, mostro já para vocês o resultado final. Ai, gente, eu tô apaixonada. Olha só, pessoal, que sabão maravilhoso, gente. E eu já vou fazer outra invenção aqui, então eu vou deixar só 2 litros aqui desse sabão maravilhoso, tá? Viu? Olha só que maravilha. Que sabão maravilhoso. Gente, se eu fosse vender um sabão desse, que eu não vendo, né? Faço pra mim e amo meus produtos. Eu ia vender como um sif. Eu ia vender como sif caseiro, né? Porque esse amoníaco aí, meu, chega a estar o cheiro forte aqui. Pra esse tanto. E aí vai, gente, limpa toda aquela crosta de sujeira, limpa o ambiente, desinfecta, é maravilhoso, tá? Tira aquele amarelo do vaso sanitário, das lajotas, tremendo. Eu estou apaixonada pelo meu sabão lindo! Então, gente linda, gostou da nossa dica de hoje? Se gostou, não esquece do joinha, ok? E ativa o sininho aqui embaixo para que você não perca o próximo vídeo aqui do canal, porque vem coisa boa por aí para você, ok? Deixe seu comentário, suas ideias, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Ó, e assiste esse vídeo aqui, que tá que é uma bênção. Se você ainda não viu, assiste ele e compartilhe com seus amigos. Beijão, fica com Deus e até o próximo vídeo.